Fala aí, galera, beleza? Professor Caio falando, quarto vídeo. Vou estar fechando um bloco de aprendizado nesse vídeo, certo? Os próximos já vão começar a ter outras coisas. E eu vou estar sempre trazendo treinamento desse bloco de aulas que vocês tiveram aqui. A gente vai estar sempre repetindo em alguns rounds, beleza? O terceiro vídeo, que foi o vídeo passado. Eu vou precisar que vocês repitam ainda mais uma ou duas vezes, até três, a galera mais iniciante, para vocês realmente automatizarem os movimentos, porque daqui para frente a coisa vai piorar um pouquinho. Esse vídeo que eu estou fazendo agora, possivelmente vocês vão precisar repetir ele umas três vezes, e eu estou muito feliz porque eu estou conseguindo trazer um aprendizado real para a galera que quer. Então, assim, meu irmão, eu estou conseguindo continuar meu trabalho. Mesmo com vocês isolados em casa, eu tô achando muito massa isso, gente. Lembrando que os vídeos desse canal é para quem já é praticante de luta em pé, certo? Se você não praticou, peça ajuda a um colega seu, seja faixa amarela, laranja, ele vai ter muita coisa para lhe ajudar, para lhe ensinar. Alguém que só começou a treinar e tá dando de curioso, eu não sugiro que você faça isso, beleza? Porque uma vez que você aprende errado, para você desaprender, dá muito trabalho mesmo. Então, vamos pro vídeo. Aqui em configurações, beleza? Vamos começar a praticar isso, de acelerar ou desacelerar o vídeo, que é muito importante para vocês conseguirem fazer tudo, beleza? Vamos lembrar, primeiro round, vocês já sabem, vocês só vão atacar. Então, jab direto, cruzado direto, direto, cruzado direto. Aperta com a mão de trás, cruzado com a mão da frente, direto. Aperta com a mão da frente, cruzado com a mão da frente, direto. Beleza? Vamos praticar isso aqui. Eu vou abrindo e vocês vão batendo. Vamos lá. Mão em cima, levanta a guarda. Mais rápido, estica o braço. Aí. De novo. Isso. Vem. Vem. Aqui. Fica o braço. Aí, cruzado. Gira o tronco, gente. Estica o braço. Vamos lá, de novo. Vem buscar. Uma mão bate, outra fica no rosto. Vamos lá, aqui. De novo. Vem. Mais rápido. Quatro. Quatro. Que. Vem. Estica esse braço, vamos. Volta a mão pro rosto. Vem. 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 Aqui. Vamos lá. Quatro. Mais rápido. Estica o braço todo. Vamos lá, bora. Vem. Aí, vem.
Fala direto. Oi? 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 Vem. Mais rápido. Vamos, gira o tom. Vem. De novo. Mão da frente. Repete. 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 Vem. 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 Aqui. Vem. Aqui. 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 Aí, descansa um pouquinho. Lá. Gente, na aula passada, na aula 3, a gente começou a treinar contra-ataque, bloquear o golpe e mandar de volta no adversário. Hoje a gente vai continuar, certo? Na última aula, vocês treinaram os bloqueios de cruzado com contra-ataques. Hoje a gente vai treinar o bloqueio dos hook, dos ganchos. O gancho, o hook, é meio que uma mistura de cruzado com upper dado na linha de cintura, certo? Aqui, ó. Então, como é que é o bloqueio do hook? Existem vários modos, mas a gente vai trabalhar o mais fácil. Se o hook vem de direita, eu vou deixar minha guarda aqui, ó, e juntar meu braço no meu quadril. Fiz aqui, o que vier vai ficar no meu antebraço, proteger minha costela. Lá de cá, mesma coisa. Gente, se meu adversário vem de lá para cá, ele vai atacar meu lado esquerdo, ele tem que tirar a mão direita dele do rosto para me atacar. Então, quando eu bloquear aqui, eu vou atacar do lado onde está aberto. Então vai ser 1, 2, 3. Se ele atacar de esquerda aqui, eu vou bloquear aí, upper, cruzado, direto. Bloqueei aqui, upper, cruzado com a mesma mão, direto. Os mesmos dos altos que vocês estão treinando, beleza? Já coloquei esse para ficar mais fácil. Então vamos lá. Bloqueou o hook de esquerda, upper de direita, cruzado de esquerda, direto. Bloqueou o hook de direita, upper de esquerda, cruzado de esquerda, direto. Vamos lá, bloqueou o hook de esquerda, upper de direita, cruzado, direto. Bloqueou o hook de direita, upper de esquerda, cruzado de esquerda, direto. Vamos lá, bloqueio direita. Bloqueio do meu lado esquerdo. Bloqueio do meu lado direito. Bloqueio do meu lado esquerdo. Agora, gente, eu vou atacar vocês e vocês vão responder, beleza? De novo, vou atacar com meu braço esquerdo no seu lado direito. Você vai bloquear e botar a perna de direita, cruzada de esquerda e direto. Vamos lá?
Mais um. Gente, cola mesmo. É aqui, ó. O movimento é esse aqui, ó. Colou. Bloqueou. Beleza? Vamos lá. De novo. De novo. Mais um. Agora eu vou mandar do outro lado. De novo. Mais um. De novo. Mais um. De novo. De novo. Mais um, galera. Mais um. Aí, agora eu vou mandar aleatório, beleza? Vamos lá. Do outro lado. Vamos lá, do outro lado. Do outro lado. Aqui. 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 De novo. De novo. Aqui agora. Aqui. Aqui. Bloqueou o Hulk. Aqui. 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 Embaixo. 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 Do outro lado. Do outro lado. Oi. Descansa um pouquinho. Olá, galera, agora vocês vão só contra-atacar, beleza? A gente vai colocar os bloqueios dos dois cruzados e os bloqueios dos Hulk, beleza, gente? Cruzado eu vou mandar de mão alta e o Hulk eu vou mandar assim, beleza? Só para a gente ficar entendido aqui. Então vamos lá, recapitulando os cruzados. Bloqueou o cruzado de esquerda, cruzado direto. De novo, bloqueou o cruzado de esquerda, cruzado direto. Bloqueou o cruzado de direita, direto, cruzado direto. De novo, bloqueou o cruzado de direita, direto, cruzado direto. Bloqueou o Hulk aqui, apé cruzado direto. Bloqueou o Hulk aqui, apé cruzado direto. Gente. É, lembrem da velocidade do vídeo. Essa parte aqui é mais difícil. Beleza? Vamos lá.
cima, uma não bate, a outra fica no rosto. Uma bloqueia, a outra fica aqui. Não faz isso não, ó. Beleza? Nem faz isso. Vamos lá. Mão em cima. Gente, uma mão bloqueia, a outra fica aqui, ó. Não faz isso não. Beleza? Aí, relaxa. Vamos lá, galera, vocês agora vão fazer 30 flexões e quando vocês terminarem, vocês vão subir para fazer o round, beleza? Vamos lá, gente. Agora a gente vai misturar os alvos e os bloqueios com contra-ataque, beleza? Tudo que a gente fez nos últimos rounds, a gente vai juntar tudo agora nesse round, beleza? Vamos lá. Mão em cima, bota a mão pro rosto, estica o braço, vem. Bloqueia. Bloqueia. Aê, aqui. Aqui, bloqueou, aqui, gira o tronco, bora, gira mesmo, estica o diretão, vem novo, vai, vamos, vem, bloqueia, direto, manda quatro, volta a mão pro rosto, estica o braço, giro pronto, vamos lá, vem, bloqueou, novo, mais um. Vem. Vem. Aqui. Vem. Vem. Aqui. Mandou. Vem. Bloqueia lá de novo. Aqui.
baixo. Bloqueia. Quatro. Vem. Mão da frente. De novo. Mão em cima. Segura a mão em cima. Bora, gira o tronco. Gira o tronco, bora, estica direto. Vamos, mão bate toda ficando roxo. Vamos lá, vem. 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 Girou. Girou. Vem. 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 Gira o tronco. Girou. Aqui. Vem. Vem. Quatro. Vamos, estica o braço, força, vai. Mais rápido. Volta a mão pro rosto. Oi. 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 Vem. Vem. Quatro, seis, estica o braço, vamos, volta ligeiro, oito, para fechar, tá bom não, bota a mão em cima, estica tudo, bora, desce para acabar, vamos, agora acaba, relaxa aí, beleza? E aí galera, vamos começar nosso último round. Agora, algumas sequências eu vou pedir, outras eu vou colocar o alvo, outras eu vou atacar e vocês vão contra-atacar, beleza? Então agora a gente vai juntar tudo no último round, beleza? Vamos lá, começando com jab, cruzado com a mesma mão, direto. Vamos lá. Mais rápido. A mão em cima. Volta o jab para dar o cruzado. Vamos lá. Oi. Aqui. Aqui. Gira o tronco. Gira de novo. Seis. Mais rápido. Bloqueia. Bloqueia. Do outro lado. Do lado. Quatro. Vamos lá. Jab, cruzado, direto. Manda. Mandou. Jab direto, cruzado, direto. Vamos lá. Jab direto, cruzado, direto. Mandou. Vamos lá.
Mais rápido, volta a mão pro rosto. Levanta o cotovelo cruzado, bora. Mais rápido. Estica os dois direto, bora. Vem. Bloqueia. Bloqueia. Vem pro lado. Bloqueia. Bloqueia. Aqui. Aqui. Quatro. Mais rápido. Estica o braço. Bora. Bloqueia. Vamos lá. Jab direto, cruzado direto. Mais rápido. Bloqueia. Do outro lado. Embaixo. Força. Gira o tronco. Gira o tronco. Vamos lá. Aqui. Vamos lá, manda 10. De novo. Bota a mão pro rosto. Bora, segura a mão em cima. Vamos, estica o braço todo. Bloqueia. Aqui. De novo. Bloqueia. Dez. Vem. De novo. Levanta o cotovelo cruzado. Vamos, gira esse tronco, vai. Vem. Vem. Aqui. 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 Vem. Toquei. Bloqueia. Bloqueia. Aqui. Seis. Mais rápido, estica o braço, solta a mão pro rosto. Vamos lá. Bloqueia. De novo. Cima. De novo. Do outro lado. De novo. Bem, gente. Com isso a gente fecha esse bloco de treino, certo? Vamos repetir esses vídeos aí até pegar. E deixa o like de vocês, se inscreva no canal, deixa as notificações ativadas, que já já tem mais vídeo aí pra vocês, beleza? Só isso hoje.